Começa agora mais uma sessão da Câmara Municipal de Araçatuba. Ordinária. Boa noite, 18 horas e 58 minutos. A TV Câmara, no canal legislativo do Sistema NET de TV a cabo, a TV Birigui, no canal 19, em sinal aberto, a Rádio Cultura M, 1340 kHz, e a Web TV, no site www.camararacatuba.com.br, passam a transmitir ao vivo, direto do plenário da Câmara Municipal de Araçatuba, a 22ª sessão ordinária do ano. Esta será a última sessão ordinária antes do recesso parlamentar do mês de julho. A pauta da ordem do dia traz item único. Trata-se do projeto de lei de autoria da Prefeitura que estabelece as diretrizes para a elaboração do Orçamento Municipal de 2017. Esta matéria é conhecida como LDO, Lei de Diretrizes Orçamentárias, e recebeu 9 emendas parlamentares, todas elas propostas pela Comissão de Finanças e Orçamento. Devido à análise desta peça orçamentária, o rito da sessão será diferenciado. Pelo regimento interno da Câmara, o grande expediente terá duração de 30 minutos e não haverá pequeno expediente. Quem conduz os trabalhos da sessão é o presidente desta casa, vereador Cido Saraiva. Boa noite, senhores vereadores, vereadoras, público aqui presente e aquele que nos acompanha em casa pela TV, Câmara, pela internet e pela Rádio Cultura. Estamos começando a 22ª sessão ordinária do ano de 2016. Alerte, senhores vereadores, senhoras vereadoras, que se encontrem em outras dependências para a abertura da sessão ordinária. Solicito ao vereador Carlinho que faça chamada nominal dos senhores vereadores. Vereadora Tiesa, ausente. Vereador Rivel Papinha, ausente. Cabo Claudino. Vereador Doutor Nava, presente. Vereador Doutor Jaime, ausente. Vereador Gilberto Batata Mantovani, ausente. Vereadora Edna Flor, presente. Vereador Professor Cláudio, ausente. Vereador Cabo Claudino, presente. Vereador Cido Saraiva, presente. Presente. Vereador Carlinho Santana. Hoje, presente. Nosso expediente é só meia. Vereadora Beatriz. Temos... Presente. Vereador Arlindo Araújo. Presente. O vereador Tiesa, presente. Presente.
8 presença e 4 ausência. Senhor presidente. Oito. Havendo número regimental, reabrimos a sessão. Iniciando o trabalho da 20ª sessão ordinária do quarto ano da 16ª legislatura. Neste momento, solicito à vereadora Edna que faça um trecho, que leia um trecho da Bíblia Sagrada. Mateus capítulo 5. Vocês são o sal da terra. Ora, se o sal perde o gosto, com que poderemos salgar? Não serve para mais nada. Serve só para ser jogado fora e ser pisado pelos homens. Vocês são a luz do mundo. Não pode ficar escondida uma cidade construída sobre um monte. Ninguém acende uma lâmpada para colocá-la debaixo de uma vasilha, e sim para colocá-la no candeeiro, onde ela brilha para todos os que estão em casa. Assim também, que a luz de vocês brilhe diante dos homens, para que eles vejam as boas obras que vocês fazem e louvem o Pai de vocês que está no céu. Passamos ao grande expediente. Antes, porém, chamamos o vídeo institucional sobre prestação de serviço à população. Araçatuba conta com uma casa de apoio a pessoas com câncer. A Brota Vida surgiu em 2007. É uma associação civil, sem fins lucrativos, que atende na rua 15 de novembro, 331, na região central. A casa de apoio necessita permanentemente de doações para atender pessoas de baixa renda. Um grupo de voluntários, entre eles psicóloga, assistente social e colaboradores, atuam na associação. O telemarketing e a venda de artesanatos ajudam a cobrir as despesas. Interessados em ajudar, podem ligar para 3621-5110 ou visitar a sede da Brota Vida. Câmara de Araçatuba, prestando serviços à comunidade. Grande expediente. Nos termos do artigo 218 e 222 do Regimento Interno, esta sessão contará apenas com o grande expediente e a ordem do dia. O grande expediente terá duração no máximo de 30 minutos, sem prorrogação, e a ordem do dia será destinada exclusivamente à deliberação do projeto de lei número 58 de 2016, que está à disposição dos senhores vereadores, que está à disposição sobre as diretrizes orçamentárias para o exercício de 2017 e da outras providências. Assim, solicito à senhora secretária que anote o horário atual para fins de controle da duração do grande expediente. Coloca em votação de acordo com artigos 137, inciso 1º e 157 do Regimento Interno, a ata da 21ª Sessão Ordinária de 20 de junho de 2016, que está à disposição dos senhores vereadores e das senhoras vereadoras para a ciência, até o final do grande expediente, após o que serão consideradas aprovadas. As indicações apresentadas para esta sessão estão à disposição dos senhores vereadores e das senhoras vereadoras para conhecimento até o final do grande expediente. O que? Após o que serão consideradas aprovadas no termo do artigo 112 do Regimento Interno.
Solicito à senhora secretária que faça a leitura do resumo das correspondências diversas. Pela ordem, senhor presidente. Tem a ordem, excelência. Eu gostaria de comunicar ao nosso pesar pelo falecimento do senhor Luiz Guilherme Zancaner. O senhor Luiz Guilherme Zancaner foi presidente da UDOP, é presidente da Única, né, da Unialco, um grande cidadão de Guararapes, mas que também prestou relevantes serviços à nossa cidade. O senhor Luiz, por uma obra do destino, ontem à noite sofreu um acidente na estrada que vai até a destilaria, que leva o nome de um de seus parentes, não sei se seu avô, e acabou falecendo lá naquele momento. Foi velado agora em Guararapes até às 16 horas, e amanhã o velório continua em São Paulo, onde ele será cremado. Como nós não teremos tempo de fazer um voto de pesar, senhor presidente, eu queria que constasse em ata o nosso pesar pelo falecimento do senhor Luiz Guilherme Zancaner. Será constado. Caixa Econômica Federal, gerência executiva. Solicito à senhora secretária que faça a leitura do resumo das correspondências diversas. Caixa Econômica Federal, Gerência Executiva de Governo de Presidente Prudente, informa a celebração de contrato de repasse, objetivando reforma de praça esportiva no município de Araçatuba, com valor repassado de R$ 253.500 e aporte do município a título de contrapartida no valor de R$ 6.500. Ministério da Educação, Fundo Nacional de Desenvolvimento da Educação, informa a liberação de recursos financeiros destinados a garantir a execução de programas do fundo. Isleide Saraiva da Rocha Moreira encaminha como representante titular da Câmara de Araçatuba no Conselho de Curadores da Fundação Educacional de Araçatuba FEA e no Conselho Municipal dos Direitos da Mulher Araçatubense Condima atas das reuniões das quais participou. Solicito à senhora secretária que faça leitura na íntegra de documentos diversos. Prefeitura Municipal de Araçatuba, Gabinete do Prefeito, Ofício C01-414-2016, Araçatuba, 23 de junho, senhor presidente. Solicito as providências de Vossa Excelência, com fundamento no artigo 26, inciso 1 da Lei Orgânica do Município, visando a convocação de uma sessão legislativa extraordinária a realizar-se no dia 28 de junho de 2016, em horário a ser definido por essa edilidade, para discussão e deliberação das seguintes matérias de autoria do Executivo Municipal, consideradas de interesse público relevante e urgente. 1. Ofício C01-33-389, cria gratificação por desempenho de atividade delegada, nos termos que especifica, a ser paga aos militares do Estado de São Paulo que exercem atividade municipal delegada ao Estado de São Paulo por força de convênio a ser celebrado com o município de Araçatuba e da outras providências. 2. Ofício C01-35-392, que dispõe sobre a exploração dos serviços de remoção, recolhimento e depósito de veículos em recinto próprio por meio de contrato de concessão. Ofício C01-37-396 dispõe sobre o plano de carreira e vencimentos do cargo de procurador municipal de Araçatuba e da outras providências. Ofício C01-39-411 cria a diária especial por jornada extraordinária de trabalho da Guarda Municipal, DGTM, destinada aos guardas municipais da Prefeitura Municipal de Araçatuba, em exercício na Secretaria Municipal de Segurança e da outras providências. Ofício C01-40-412 autoriza concessão de direito real de uso de área de terra localizada no loteamento comercial e residencial Carasa, à Associação de Amparo ao Excepcional Ritinha Prates. Ofício C01-41-413 dispõe sobre o plano de carreira e vencimentos dos cargos de arquiteto, urbanista e engenheiro de todas as especialidades do município e da outra providências. Atenciosamente, José Carlos Sanches Hernandes, prefeito municipal em exercício. Qual o projeto de deliberação aí? Só leitura.
Qual a leitura? De qual? Do... A deliberação, não é isso? Você já aceita? Ofício, não? Esse é ofício. Esse é ofício. Tá. Não, do aguardo aí, já foi da guarda, me lembrei que eu já sou contra isso já. Solicito à senhora secretária que faça a leitura do veto. Prefeitura Municipal de Araçatuba, ofício C01, veio sem número, /16, Araçatuba, 27 de junho de 2016. Senhor presidente, por meio deste, comunico a Vossa Excelência que decidi vetar totalmente, nos termos do artigo 42 e seus parágrafos da Lei Orgânica do Município, o autógrafo 54, de 6 de junho de 2016, que concede desconto de 50% no pagamento do imposto predial e territorial urbano aos imóveis localizados nas vias públicas onde se realizam feiras livres no âmbito do município de Araçatuba. No anexo deste, submeto à elevada apreciação dessa edilidade as razões que me levaram a vetar o mencionado autógrafo. Atenciosamente, José Carlos Sanches Hernandes, prefeito municipal em exercício. Solicito à senhora secretária que faça a leitura do projeto de resolução. Pela ordem, senhor presidente. Tenho ordem, excelência. Se possível, eu gostaria que lesse os motivos pelos quais o prefeito vetou o referido projeto que foi lido anteriormente. Na leitura. Vereadora. Autógrafo 54, de 6 de junho de 2016, concede desconto de 50% no pagamento do IPTU aos imóveis localizados nas vias públicas, onde se realizam feiras livres no âmbito do município de Araçatuba. Veto total, razões do veto. A matéria, objeto do autógrafo 54, de iniciativa do Legislativo Municipal, que trata da concessão do desconto de 50% no pagamento do IPTU aos imóveis localizados nas vias públicas, onde se realizam feiras livres no âmbito do município, padece de flagrante ilegalidade, uma vez que contraria dispositivo constante na Lei Complementar 101 de 2000, Lei de Responsabilidade Fiscal. Embora reconhecendo os meritórios propósitos que certamente nortearam o autor da medida, com base nas informações dos órgãos competentes e acolhendo recomendação da Secretaria Municipal dos Assuntos Jurídicos, vejo-me na contingência de opor-lhe veto total, o que faço com supedâneo no artigo 42 da Lei Orgânica deste município, ante sua inconstitucionalidade, tendo em vista que a isenção proposta ocasionaria impacto fiscal sem que se tenham realizadas as medidas compensatórias previstas na Lei de Responsabilidade Fiscal. Aludida lei prevê em seu artigo 14 o seguinte, artigo 14, a concessão ou ampliação de incentivo ou benefício de natureza tributária, da qual decorra renúncia de receita, deverá estar acompanhada de estimativa do impacto orçamentário financeiro no exercício em que deve iniciar sua vigência e nos dois seguintes, atender ao disposto na Lei de Diretrizes Orçamentárias e a pelo menos uma das seguintes condições. 1. Demonstração pelo proponente de que a renúncia foi considerada na estimativa de receita de lei orçamentária na forma do artigo 12 e de que não afetará as metas e resultados fiscais previstos no anexo próprio da Lei de Diretrizes Orçamentárias. 2. Estar acompanhada de medidas de compensação no período mencionado no caput, por meio do aumento de receita proveniente da elevação de alíquotas, ampliação da base de cálculo, majoração ou criação de tributo ou contribuição. Parágrafo 1º, a renúncia compreende anistia, remissão, subsídio, crédito presumido, concessão de isenção em caráter não geral,
alteração de alíquota ou modificação de base de cálculo que implique redução discriminada de tributos ou contribuições e outros benefícios que correspondam a tratamento diferenciado. Parágrafo 2º, se o ato de concessão ou ampliação do incentivo ou benefício de que trata o caput desse artigo decorrer da condição contida no inciso 2, o benefício só entrará em vigor quando implementadas as medidas referidas no mencionado inciso. Parágrafo 3º, o disposto neste artigo não se aplica, 1, às alterações das alíquotas dos impostos previstos nos incisos 1, 2, 4 e 5 do artigo 153 da Constituição, na forma do seu parágrafo 1º. 2, ao cancelamento de débito cujo montante seja inferior aos dos respectivos custos de cobrança. Observamos, então, que o autógrafo não obedece aos critérios estabelecidos pela lei, não havendo demonstrado que a receita renunciada foi considerada na estimativa da lei orçamentária e não aponta medidas compensatórias, conflitando com o trazido nos incisos 1 e 2, que são condições obrigatórias para que haja concessão ou ampliação de benefício de natureza tributária. Não obstante, por ser matéria de ordem orçamentária, uma vez que para entrar em vigor a proposta não deixa de atravessar a análise quanto às receitas municipais, esta é de competência privativa do chefe do Poder Executivo, nos termos do artigo 61, parágrafo 1º da Constituição da República Federativa do Brasil e do artigo 36, inciso 4 da Lei Orgânica do Município. Essas são, senhor presidente, as razões que me levam a opor veto total à presente matéria, por ilegal e inconstitucional. Araçatuba, 27 de junho de 2016, José Carlos Sanches Hernandes, prefeito municipal em exercício. Solicito à senhora secretária que faça a leitura do projeto de lei. Projeto de lei número 75 de 2016 denomina José Ferreira do Nascimento a Rua A do Loteamento Concórdia 4. A Câmara Municipal de Araçatuba decreta: fica denominada José Ferreira do Nascimento a Rua A do Loteamento Concórdia 4. Esta lei entra em vigor na data de sua publicação. Sala das Sessões, 9 de junho de 2016. Professor Cláudio, vereador PMN. Consulta o plenário. Se considera o presente projeto objeto de deliberação, os vereadores e vereadoras que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovado. Solicito à senhora secretária que faça a leitura do projeto de resolução. Projeto de resolução número 13 de 2016, da nova redação ao inciso 5 do artigo 8º da resolução 1926, de 20 de outubro de 2014. A Câmara Municipal de Araçatuba resolve, artigo 1º, o inciso 5 do artigo 8º da resolução 1926, de 20 de outubro de 2014, que consolida as normas relativas à concessão de títulos, homenagens, prêmios e medalhas, passa a vigorar com a seguinte alteração. Artigo 8º, 5. Dois guardas municipais indicados. A. Um pela Secretaria de Segurança Municipal. B. Um pelo comando do 20º Grupamento de Bombeiros, entre aqueles que estejam prestando serviços na corporação. Artigo 2º, esta resolução entra em vigor na data de sua publicação. Sala das Sessões, 23 de junho de 2016. Carlinhos Santana, vereador Solidariedade. Consulta o plenário. Se considera o presente projeto objeto de deliberação, os vereadores e vereadoras que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovado. Nós temos um voto de pesar e 3, 4 de aplauso. Nós temos mais 9 minutos. Mais 15 minutos. Então, nós temos que, nesse momento,
um é do Carlinhos, de repente o próprio autor, só ele usar da palavra, porque senão, de repente, vai esgotar o nosso tempo, que hoje é só meia hora. Gostaria de pedir a compreensão dos demais vereadores nesse sentido, para não poder esgotar o tempo nosso. Por favor, vereadora Tiesa. Eu, pela ordem, senhor presidente. Tem ordem, senhor. Eu sou favorável do autor discutir, é. Então. Para só nós autor, é para poder. É. Solicito à senhora secretária que faça a leitura do requerimento de voto de pesar. Requerimento 201 de 2016, senhor presidente. Considerando o falecimento da senhora Isaura da Costa Ferracioli, ocorrido no dia 26 de junho de 2016, aos 90 anos de idade, considerando que a senhora Isaura da Costa Ferracioli era viúva do senhor Oswaldo Ferracioli e deixou os filhos Osmar Hilário, Oswaldo, Osney e os netos Lucas, Marcos e Isabela, considerando que a senhora Isaura era do lar e frequentava a capela São Domingos Sávio, do Colégio Salesiano, sendo muito querida entre seus amigos e familiares, considerando que cumpre ao Poder Legislativo, ainda que postumamente, homenagear todos aqueles que contribuíram para o engrandecimento de nossa comunidade, requeremos, ouvido o plenário na forma regimental, seja consignado em ata de nossos trabalhos legislativos um voto de pesar pelo falecimento da senhora Isaura da Costa Ferracioli, ocorrido no dia 26 de junho, aos 90 anos de idade, que deste nosso ato seja dada a ciência à família enlutada, na rua General Dutra, 23, Vila Santo Antônio, sala das sessões, 27 de junho de 2016, Carlinhos Santana, vereador Solidariedade. O requerimento está em discussão, com a palavra, vereador Carlinho. Senhor presidente, senhores vereadores, senhoras vereadoras, público presente. Nós tivemos hoje no velório da mãe do nosso amigo Osmar Hilário, técnico de futebol de Araçatuba, muito conhecido, técnico do Tigrão, Osney, que trabalha na Associação Comercial. E lá nós vimos o entristecimento de toda a família e os amigos, perdimento da mãe, né? Onde já vinha algum tempo, a mãe vinha sofrendo aí, acamada, internada, e realmente, pela a idade avançada, ela não teve como se desvencilhar daquela doença e veio a óbito. Mas ela agora descansou e nós pedimos só que sentimentos da família, que Deus conforte o coração de todos os familiares, Osmar Hilário, que estava bastante entristecido, Osney, o Oswaldo também. E assim que vai, nossa vida essa é a rotina da vida. Perder nossos entes, mas ninguém quer perder ninguém, mas é uma lógica. Então, que Deus conforte o coração dos familiares, que dê aí força para continuar a vida, a luta, e é assim que nós temos que fazer, ter força e ter fé em Deus. É só isso, senhor presidente. Senhor presidente, apenas para pedir desculpa, para subscrever esse voto com pesar. O requerimento se encontra em discussão. Todos os vereadores da casa pedem autorização ao autor para subscrever. Em votação, requerimento. Os vereadores que forem favoráveis, permaneça como estão. Aprovado. Solicito à senhora secretária que faça a leitura dos requerimentos de voto de aplauso. Requerimento 188 de 2016, senhor presidente. Considerando que no dia 18 de junho comemoram-se os 108 anos da imigração japonesa no Brasil e 121 anos do Tratado de Amizade Brasil-Japão, considerando que essa história teve início no começo do século XX, pois o Brasil precisava de mão de obra estrangeira para as lavouras de café, enquanto que o Japão passava por um período de grande crescimento populacional e a economia nipônica não conseguia gerar os empregos necessários para toda a população. Considerando que, assim, para suprir as necessidades de ambos os países, foi selado um acordo imigratório entre os governos brasileiro e japonês. Considerando que, nos primeiros 10 anos da imigração, iniciada em 1908, aproximadamente 15 mil japoneses chegaram ao Brasil, número que aumentou muito com o início da Primeira Guerra.
Guerra Mundial, sendo que as pesquisas indicam que, de 1918 a 1940, aproximadamente 160 mil japoneses vieram morar em terras brasileiras. Considerando que a maioria dos imigrantes preferiu o estado de São Paulo, pois na região noroeste já estavam formados bairros e até mesmo colônias com um grande número de japoneses, considerando que na região de Araçatuba, os primeiros imigrantes chegaram oficialmente em 1915, formando comunidades ao longo da estrada de ferro noroeste do Brasil, considerando que na cidade de Araçatuba, a família do pioneiro Anzi Molise, fundador do bairro Água Limpa, chegou em 1917 e, com o passar do tempo, outros imigrantes foram atraídos, formando outros bairros, como Perobal, Córrego do Roberto, Cafezópolis, Avenida, Coio, Córrego Eliseu, Machadinho, entre outros, formando com o aumento da comunidade oriental colônias, associações e escolas, totalizando 20 entidades, considerando que no ano de 1928, com o crescimento da colônia japonesa, foi fundada a primeira associação da comunidade, que se chamava Associação Japonesa de Araçatuba, e mais tarde a entidade passou a se chamar Liga das Associações de Araçatuba, que buscava melhor entrosar e defender os interesses dos imigrantes, considerando que a associação ajudava os jovens filhos de japoneses a frequentar escolas na cidade, bem como colaborava com seus membros, servindo como correio, auxílio nas relações com órgãos oficiais, prestação de serviços médicos e outros de interesse comum, considerando que a Liga das Associações de Araçatuba posteriormente passou a se chamar Associação Cultural Nipo-Brasileira, conhecida como Nipo, permitindo aos descendentes nipônicos manterem viva a cultura e a tradição de seus antepassados, com a promoção de eventos que ajudam a preservar e a divulgar a cultura japonesa, considerando que entre as atividades oferecidas pelo Nipo, destaca-se a Escola de Língua Japonesa, onde os alunos também são instruídos sobre milenares culturas e tradições japonesas, considerando que a associação também oferece, para a comunidade em geral, a realização de campeonatos de música e dança típica, como o Undokai, gincana esportiva, Bon Odori, dança em homenagem aos mortos, Taiko, apresentação de tambores, e Rádio Taiso, ginástica, além de festival de yakisoba, cursos de informática e bordados e apresentação de karaokê, considerando que no ano de 2008 foram comemorados os 100 anos da imigração japonesa, tendo a colônia de Araçatuba festejado em grande estilo, com o lançamento da pedra fundamental e festa no bairro Água Limpa, 9 badaladas do sino da Catedral Diocesana de Araçatuba, com a introdução das bandeiras do Brasil e do Japão e a execução dos respectivos hinos nacionais, homenagem na Câmara Municipal com a comenda da imigração japonesa, lançamento do selo comemorativo no Espaço 100 e inauguração do Tori, tradicional portal japonês, construído na rotatória Tosca de Castro Coll, com aproximadamente 100 metros de altura e peso estimado em 100 toneladas, considerando que a colônia oriental também se destacou e se destaca na política de Araçatuba, com os seguintes membros que pertenceram aos poderes legislativo e executivo de nosso município: vereador Paulo Imamura, vereador Hideo Tatemoto, vereador Yokichi Okazaki, vereador Koichi Yamada, vereador Isao Ideria, vereador Hiromi Hara, vereador presidente desta Casa Legislativa e vice-prefeito municipal Nilo Iqueda e vereador presidente desta Casa Legislativa e secretário municipal Tadami Kawata. Requeremos, ouvido o plenário na forma regimental, seja consignado em ata de nossos trabalhos legislativos um voto de aplauso pela comemoração dos 108 anos da imigração japonesa no Brasil e 121 anos do Tratado de Amizade Brasil-Japão à Associação Cultural Nipo-Brasileira, extensivo aos seus representantes, Telude Tanaka,
presidente Oscar Yoshiro Sanomiya, primeiro vice-presidente, Noriyasu Nagata, segundo vice-presidente, Lídio Isamu Yamakawa, terceiro vice-presidente, Tetsuya Nakamura, secretário, Paulo Satoshi Murai, assistente, e Célia Mayumi Kimura Miyada, professora de língua japonesa, e Fujinkai, Associação das Senhoras Nipo-Brasileiras de Araçatuba, extensivo às suas representantes, Elisa Natsui Abe, presidente, Mutiu Isatsugo, primeira vice-presidente, Hiroko Konegai, segunda vice-presidente, e Yoshiko Ushikoshi, conselheira federal, e ainda aos senhores Kunivo Takahashi, comendador Kazoshi Shiraishi, Tadami Kawata, Takashi Kato, Akemi Morita Ikeda e Matui Amada Flor Delis, pela dedicação, tradição e respeito à cultura oriental em nossa cidade, e que deste nosso ato seja dado a ciência aos homenageados através de nosso gabinete. Sala das Sessões, 17 de junho de 2016, Cabo Claudino, vereador PT do B. O requerimento está em discussão. Com a palavra, vereador Cabo Claudino. Senhores vereadoras, senhores vereadores, público presente e os representantes imigrantes do Japão. Quando eu idealizei para que, através dessa casa, nós pudéssemos homenageá-los, eu fiquei bastante feliz e tenho certeza que esta casa estará aprovando esse voto de aplauso por unanimidade, porque todos gostariam, com certeza, de fazer esta homenagem. Nós temos um tempo bastante curto, mas eu não posso deixar aqui de agradecer a presença da Associação Cultural Nipo-Brasileira e também a Associação Cultural das Senhoras Nipo-Brasileiras de Araçatuba, que tradicionalmente vem mantendo a cultura japonesa na nossa cidade. Quero aqui destacar que os imigrantes japoneses chegaram a Araçatuba junto com a iniciação da nossa cidade. E hoje a importância de Araçatuba reflete a parceria, o trabalho, o respeito e o amor que vocês têm por Araçatuba. Sei que outras homenagens já foram prestadas anteriormente, porque são merecedores. Agradeço aqui a presença do nobre e sempre vereador Tadami Kawata, nosso secretário, que me deu a oportunidade de poder dividir o meu primeiro mandato junto contigo e com o saudoso Nili Queda. Com vocês, eu aprendi muito, pela vossa clareza, pela vossa dedicação, pela vossa simpatia, pelo respeito e pela calmaria, que, como sempre, respeitou e tratou todas as pessoas. Senhor presidente, nós temos, eu queria chamar aqui, nós temos uma matéria elaborada pela Câmara, pelos trabalhadores nossos da TV Câmara. Eu gostaria que fosse passado, e depois eu farei o encerramento breve, como solicitado por Vossa Excelência. A imigração japonesa no Brasil completou 108 anos no dia 18 de junho de 2016. Em Araçatuba, os primeiros imigrantes chegaram em 1915. Com o crescimento da colônia nipônica na cidade, logo surgiu a Associação Japonesa de Araçatuba, hoje chamada Associação Cultural Nipo-Brasileira. Fundada em 1928, a entidade promove várias atividades para preservar e divulgar os hábitos e costumes orientais. Três vezes por semana, nós temos aí taisho, aí nós temos aí taiko também, que são tambores, certo? Aí nós temos aí para os jovens o atletismo, né? Antigamente nós tínhamos aí o sumô, também o beisebol. Hoje restringe apenas no atletismo. Agora, com relação à outra parte, também nós temos aí a informática, nós temos cursos de informática gratuitamente para os associados, tá? Nós temos um museu aí da imigração japonesa, que está livre para visitação, apesar apenas fazendo a formalização do pedido. E assim,
e também a apresentação de karaokê. Nós temos karaokê assim, com representação regional e nacional também, né? O pessoal aguarda, sempre está aguardando, porque isso daí, conforme o tipo, por exemplo, agora vai ter bom odor, essas coisas, o pessoal aguarda. Vem de fora também para participar. Então, realmente, a associação participa bastante. Há 78 anos, a Associação Cultural Nipo-Brasileira de Araçatuba também mantém uma escola de língua japonesa, que é modelo na região noroeste paulista. No momento, nós estamos com 70 alunos, mais ou menos, e a média assim, da idade dos alunos vai desde 7 anos, 6, 7 anos, e vai até ter alunos até de 70 anos, 70, 75 anos, né? Mais ou menos 30% dos alunos são não descendentes, que têm muito interesse pela cultura de anime, mangá, gosta de cultura oriental no geral, né? Então, a gente tem mais ou menos 30% hoje em dia. A comunidade japonesa contribui ainda com a política e o desenvolvimento de Araçatuba. Nós já tivemos 8 vereadores, né, desde a primeira legislatura, que foi o vereador Paulo Imamura. E nós já temos um vice-prefeito da colônia, que foi o vereador e ex-prefeito Nilo Iqueda. Então nós temos uma participação política efetiva em Araçatuba. E isso tem contribuído para que a nossa cultura, né, milenar seja preservada e, acima de tudo, seja dada a continuidade dessa cultura. Isso é muito importante para que possamos contribuir com o desenvolvimento da nossa cidade. Quero mais uma vez frisar que estou feliz em poder ser o autor desse requerimento, mas com o respeito e com o carinho de toda esta casa. E o muito obrigado por vocês poderem ter construído o que Araçatuba é hoje. Parabéns. Em votação, todos os vereadores pedem autorização ao autor para subscrever. Em votação, requerimentos. Vereadores que forem favoráveis, permaneça como estão. Aprovado. Nós temos mais... Nós temos mais 3. Então, eu pediria aos nobres vereadores para a gente estender um pouco mais o tempo para poder aprovar esses outros. Porque temos, tá? Os vereadores que forem favoráveis, permaneça como estão. Aprovado. Requerimento 193 de 2016, senhor presidente. Considerando que foi realizada a 7ª Copa Master de Futebol no Campo do Ferrinho, com início em fevereiro de 2016 e término em junho de 2016, reunindo atletas acima de 50 anos com representantes de vários clubes da cidade, considerando que, para nossa satisfação e alegria, assim como para os atletas veteranos de Araçatuba, ainda temos um local para disputar e incentivar os esportistas com mais de 50 anos, sendo o futebol master em Araçatuba ainda muito lembrado. Considerando que cumpre a nós, representantes da população araçatubense, homenagear aqueles que incentivam a prática do esporte e contribuem para a divulgação do nome de Araçatuba, como neste caso, requeremos, ouvido o plenário na forma regimental, seja consignado em ata de nossos trabalhos legislativos um voto de aplauso aos organizadores da 7ª Copa Master de Futebol, na categoria Master, os senhores Carlos Roberto Antunes, o Baianinho, e Ronaldo Barros, Itamar, realizada no Campo do Ferrinho, pelo sucesso alcançado na realização desse importante evento esportivo e que desse nosso ato seja dada ciência aos homenageados através do nosso gabinete. Sala das Sessões, 21 de junho de 2016, Gilberto Batata Mantovani, vereador PR. O requerimento está em discussão. Com a palavra, vereador Batata. Boa noite, senhor presidente. Boa noite, vereadores, vereadoras presentes. Boa noite, público presente, nossos internautas, nosso ouvinte da Rádio Cultura e os nossos telespectadores da TV Câmara. Eu queria já pedir a imagem, um vídeo da TV Câmara que foi produzido. Os times da Ata Diesel e do Sintra Sambagoli fizeram a grande final da 7ª Copa Master no Campo do Ferrinho. A equipe do Ata Diesel abriu a vantagem no tempo normal,
com direito a este golaço no ângulo. Mesmo com a vitória, a partida foi para os pênaltis e, novamente, a Ata Diesel levou vantagem e o campeonato deste ano, que foi bem avaliado pela comissão organizadora e pelos times participantes. Hoje aqui, a Copa Master é um divertimento que o pessoal tem aos domingos de manhã, que são jogadores ex-profissionais que têm acima de 50 anos, que continuam na atividade. Graças a Deus, deu certo, está um sucesso, está vendo aí. Hoje nós estamos realizando a 7ª Copa Master, né? O Jornal Liberal, Copa Zapt Esporte e General Crédito, que é os patrocinadores. Então, já vai para a 7ª e esse ano, já programando a 8ª já, porque é um sucesso, o pessoal não quer que para. Aqui acaba se tornando um reencontro, um bate-papo com os amigos, a confraternização diária, na verdade. E parece que não, mas é muita gente esparramada, muitos boleiros e às vezes ficava à deriva. Hoje não, hoje tem um porto seguro que é o Grêmio Ferroviário aqui, o Ferrinho. Esse cinquentão aqui há anos que vem vindo aí, já 5, 6 anos nós estamos no cinquentão. Nunca teve um problema, nada, um bom divertimento na domingo de manhã e estamos aí para isso. Foi um evento muito bacana para resgatar o pessoal que joga o veterano, que joga o Campo Grande, que hoje é só minicampo. E eu acho que foi uma disputa muito boa e saudável para o pessoal que tem cinquentão aí, né? Os vereadores Gilberto Batata Mantovani e Dr. Jaime também participaram da festa e elogiaram a organização do campeonato. Futebol hoje é família, olha aí, ó. Tem as mulheres, os filhos, tudo participando. As escolinhas contribuíram muito para isso, porque trouxeram as mães. E os veteranos alimentam ou realimentam a atividade. Fantástico, fundamental, muito bom, muito importante. Importante esses campeonatos Master, que é para não deixar parar, não cair no esquecimento, os craques do passado. Você vê aqui, acima de 50 anos, um jogo muito bom entre a Ata Diesel e o Sambagoli. E a Ata Diesel se sagrou campeã nos pênaltis, bicampeã, né? Porque o ano passado ela também foi campeã. E o que a gente tem que aplaudir é essa diretoria, esse público maravilhoso que está aqui nesse domingo, né, com a família. Você vê aqui crianças, mulheres, né, um lugar de respeito, sem nenhuma confusão. O pessoal apenas se interagindo, se dialogando. Isso é importante a gente ter na cidade. Como vocês assistiram o vídeo, essa área do Ferrinho ela estava desativada. Quero aqui agradecer a presença aqui do Carlos Roberto Antunes, o Baianinho, no qual tive a honra de ter sido meu assessor, dizer do trabalho seu, Baianinho, junto ali à prefeitura, agradecer à prefeitura também, municipal, que contribui aí com a arbitragem, ao pessoal do SOSP, ao pessoal do meio ambiente, que vem ajudando ali a diretoria na limpeza, na poda de árvore. Tem um muro agora que precisa ser reconstruído, que está para cair. Já solicitamos um ofício ao prefeito em exercício, Carlos Hernandes, para que possa resolver isso. Agradecer ao Ronaldo Barros, né, o popular Itamar, que está aí, né, do Conselho Deliberativo, né, que é do Grêmio Desportivo Ferroviário, o Ferrinho, e que vocês continuem assim, fazendo ali uma área de recreação para todas as idades. Ali vai criança, vai mulheres, vai idosos. Importante a gente ter pessoas que se dedicam a essa atividade. Parabéns, Bahia, parabéns, Itamar, parabéns a toda a diretoria. Tenho certeza que a 8ª Copa será também um sucesso e que a gente continue aí buscando esse lugar de lazer. O requerimento continua em discussão. Os vereadores demais pedem autorização ao autor para subscrever. Em votação, requerimento. Os vereadores que forem favoráveis, permaneça a comissão. Aprovado. Requerimento. Desculpa, senhor presidente. Próximo, vereadora. Requerimento 194 de 2016, senhor presidente. Considerando que Breno Fabris Pinheiro é professor de balé clássico e jazz há 5 anos, considerando que ele participou do festival Promodança na cidade de Barra Bonita com o solo Quando Eu Te Vi, coreografado por ele mesmo,
considerando que nesse festival recebeu classificação para participar de um novo evento chamado Festival de Garça, na cidade de Garça, onde se classificou com a primeira posição e recebeu duas propostas, sendo ela para participar da Companhia do Canadá, chamada Coastal City Ballet, e do Festival Valentina Kozlova, na Argentina, considerando que o professor Breno foi participar do Festival Valentina Kozlova, na Argentina, com o solo Quando Eu Te Vi, o mesmo solo com o qual participou na Promodança em Barra Bonita e no Festival de Garça, e com outro solo chamado Minha Alma, considerando que o solo Minha Alma também foi coreografado por ele, que o escolheu por essa coreografia ter um significado importante. Quando dançou pela primeira vez, anos atrás, foi em agradecimento a Deus por uma cirurgia bem-sucedida a que foi submetido na cidade de São Paulo. Considerando que no Festival da Argentina, o professor Breno participou com os dois solos citados, Quando Eu Te Vi e Minha Alma, tendo se classificado para a final internacional do Festival Valentina Kozlova, na cidade de Nova York, Estados Unidos, no ano de 2016, considerando que em todos os festivais participou na categoria Estilo Livre Contemporâneo, considerando que em Nova York as apresentações aconteceram no Teatro Symphony Space, localizado na Broadway, de 25 de abril a 30 de abril de 2016, com a apresentação das coreografias Além do Olhar, do cantor Ivo Pessoa, tendo como foco a beleza que existe em cada coisa e o amor que existe além de tudo que podemos imaginar, e Something in the Water, da cantora Carrie Underwood, que fala sobre a força que a fé tem em nossas vidas e como Deus é maravilhoso para nós, considerando que essas músicas foram escolhidas porque mostram muito do que ele estava sentindo com todos esses acontecimentos, tendo encontrado nelas um modo de expressar toda a gratidão a Deus pelas oportunidades concedidas, considerando que na apresentação em Nova York, o professor Breno se classificou entre os seis bailarinos mundiais. Requeremos ouvido plenário na forma regimental, seja consignado em ata de nossos trabalhos legislativos um voto de aplauso ao professor Breno Fabris Pinheiro pela divulgação, através do balé clássico, do nome de Araçatuba por todo o Brasil e pelo mundo, e que deste nosso ato seja dada a ciência homenageada em nosso gabinete. Sala das Sessões, 22 de junho de 2016, Beatriz, vereadora, Rede Sustentabilidade. O requerimento está em discussão. Com a palavra, vereadora Beatriz. Boa noite, senhor presidente. Boa noite, colegas vereadores e vereadoras. Boa noite ao público aqui presente, quem nos assiste. Eu gostaria que a TV Câmara passasse um vídeo, por favor. O nome dele é Breno e o sobrenome poderia ser Dedicação. Afinal, é com esta virtude que ele comanda a rotina de aquecimento e exercícios técnicos para que as bailarinas Driele e Natália executem os movimentos com a precisão e a delicadeza que o balé requer. Hoje, com 19 anos, Breno descobriu a vocação artística ainda na infância. Comecei a dançar com 10 anos por incentivo dos meus pais. Minha mãe trabalhava em um local que tinha balé clássico e ela gostou, viu e me colocou. E eu acabei ficando, me apaixonei pela dança e estou até hoje. Motivado pelo que exatamente? Minha mãe dançou quando era mais nova e eles sempre gostaram dessa parte de dança, a parte do esporte também. E minha mãe me colocou, falou: Breno, talvez você possa gostar, porque desde pequeno eu já dançava em casa. Então ela me via dançando e resolveu me colocar na dança. Foi uma motivação dos meus pais, eles me motivaram a começar a dançar. Foi por eles. Em cena, Breno também se destaca e, neste caso, no cenário internacional. No mês de abril deste ano, ele se apresentou em Nova York, mais precisamente no Teatro Symphony Space, na famosa Broadway. Uma das coreografias escolhidas foi esta, embalada pela canção Além do Olhar, do cantor Ivo Pessoa. Quando eu te vi, um sonho aconteceu,
A escolha da música foi porque ela dizia sobre a beleza que existe em cada gesto, em cada coisa que existe no mundo, né? Em cada gesto que você faz no seu dia, desde acordar até dormir, basicamente isso. E a outra coreografia chamava Something in the Water, que é alguma coisa na água. Foi uma homenagem a Deus por tudo que Ele fez na minha vida, então foi um agradecimento por Ele ter sido tão bom para mim nessas competições. E qual foi a sua colocação? Eu fiquei entre os 6 bailarinos mundiais. E isso é um grande feito. Eu estou muito feliz com isso. Eu acho que sim, é um grande feito. Eu estou muito feliz. A busca incessante pela perfeição nos ensaios e nas apresentações em palco inspiram as alunas a seguir os mesmos passos do professor Breno. Eu acho que é incrível a gente ter uma pessoa tão próxima de nós, conseguindo chegar tão longe. Faz a gente conseguir acreditar, querer se dedicar mais para poder chegar lá também, porque são coisas que a gente pensa que só vê na televisão, mas ele está aqui do nosso lado e ele conseguiu, então faz a gente querer ser cada vez melhor. O Breno é maravilhoso como professor para mim, e ele não só como professor, ele era um ótimo irmão também para mim, ele é considerado como irmão, porque tudo que eu preciso, ele me ajuda e é isso. Ele te inspira? Muito, demais. Ah, eu vendo ele dançando, assim, nossa, é maravilhoso. É demais. Eu quero muito chegar onde ele está um dia ainda. É realmente muito rigoroso. Você tem que seguir à risca todos os passos, os ensaios. A coreografia, ela é ensaiada todos os dias, geralmente cerca de 2 a 3 horas por dia, para você conseguir chegar em uma competição. E são fases, né? Você começa em competições menores para chegar em competições maiores. É uma rotina muito rigorosa, mas vale a pena. Bom, senhor presidente, eu gostaria que o Arnaldo ficasse de pé. Arnaldo, acho que a gente tem que começar pelos pais, viu, Breno? Eu fui aluna da sua mãe na academia e eu lembro quando ela engravidou de você e sonhou com você e o Arnaldo e ela. A Sueli está aí? Levanta isso. Ai, eu penso que tem um vídeo do Ed Sheeran, o Photograph, que fala quanto que os filhos são resultado do trabalho dos pais, do sonho. Então, eu penso que você, Breno, é o que os seus pais sonharam. Foram para Nova York, ali do ladinho, curtiram juntos, sofreram juntos. Breno, parabéns, que Deus abençoe. Você é uma inspiração, um modelo que todos os jovens araçatubenses teriam que seguir. E vocês, Su e Arnaldo, também são os pais, a família que todos os pais tinham que ter de modelo, que investiram tudo para ver o filho de vocês ter sucesso. Que você seja um modelo que Araçatuba pode exportar para Broadway, olha lá. Quem sabe a gente consiga... Seus pais não vão querer te ver lá longe, né? Mas, quem sabe. Parabéns, que Deus abençoe. Requerimento continua em discussão, ninguém mais. Todos os demais vereadores pedem autorização à autora para subscrever. Em votação, requerimento. Os vereadores e vereadoras que forem favoráveis, permaneçam como estão. Aprovado. Requerimento 195 de 2016, senhor presidente. Considerando que a BB Clínica da Faculdade de Odontologia do campus de Araçatuba, UNESP, foi inaugurada em junho de 1996, com suas atividades clínicas iniciadas em agosto do mesmo ano, considerando que por ela, nestes 20 anos, já passaram cerca de 8.500 pacientes, com mais de 25 mil consultas realizadas, e que atende atualmente cerca de 750 bebês matriculados e assistidos rotineiramente, considerando que suas ações educativas e preventivas são voltadas para pacientes na faixa de 0 a 4 anos de idade, sendo que para ingressar no programa de assistência, o bebê deve ter no máximo 6 meses de idade, considerando que os atendimentos aos bebês são realizados por alunos da graduação e da pós-graduação, além dos dentistas que buscam este serviço para seu aperfeiçoamento profissional, considerando que, ao longo dos 20 anos de atividades, foram produzidas mais de 25 pesquisas, publicadas em revistas de âmbito nacional e internacional, bem como dissertações de mestrado e teses de doutorado defendidas, fruto dos atendimentos realizados e que projetaram a BB Clínica da FOA no cenário da odontologia nacional e internacional,
considerando que no ano 2000, a BB Clínica da FOA teve a satisfação de sediar o terceiro Encontro Nacional de Odontologia para Bebês, que reuniu aproximadamente 500 participantes em todo o país, considerando que no mês de outubro de 2016, comemorando 20 anos de existência, a BB Clínica terá a honra de sediar novamente este evento, que desta vez será de caráter internacional, pois além de renomados professores brasileiros, contará com a participação de professores de Chicago e do México. Considerando que o objetivo maior deste programa é o de educar os pais para que estes se transformem nos realizadores da prevenção em saúde bucal em seus filhos, considerando que, partindo do princípio de que a educação gera prevenção, a assistência odontológica realizada em bebês desde seu nascimento tem a finalidade de manter a saúde bucal, ressaltando os aspectos educativo e preventivo, considerando que a atenção odontológica precoce do bebê começa com a orientação educativa através de palestras direcionadas aos pais, visando a prevenção nos filhos, pois todo programa de saúde deve priorizar a educação através da transmissão de informações básicas previamente ao atendimento, considerando que, à medida que os bebês são atendidos, os conhecimentos são reforçados com a finalidade de sensibilizar toda a família quanto à importância da participação ativa neste processo preventivo, considerando que os retornos periódicos dos bebês são imprescindíveis e muito satisfatórios, gerando uma interação harmoniosa e receptiva entre pais e dentistas, considerando que os resultados obtidos são os melhores possíveis, pois quando a atenção odontológica inicia-se por volta dos 6 meses de vida, o bebê secundado pelos pais estará apto a adquirir hábitos saudáveis de dieta e higienização oral, considerando que a precocidade é fundamental, não só para a prevenção, como para eliminar o estigma negativo que há em torno do atendimento odontológico, considerando que, sem dúvida, este trabalho leva tempo, porém, a partir da sua aplicação, certamente surgirá uma nova geração de crianças com sorrisos saudáveis que exercitarão um direito de cidadania, que é a manutenção da saúde bucal. Requeremos, ouvido o plenário na forma regimental, seja consignado em ata de nossos trabalhos legislativos um voto de aplauso à BB Clínica da Faculdade de Odontologia do campus de Araçatuba, da Unesp, pelos 20 anos de relevantes serviços prestados em nosso município nas áreas de saúde e de assistência social e que deste nosso ato seja dada a ciência homenageada em nosso gabinete. Sala das Sessões, 22 de junho de 2016, Beatriz, vereadora, Rede Sustentabilidade. O requerimento está em discussão. Com a palavra, vereadora Beatriz. Eu gostaria de pedir o vídeo, por favor. A boa educação vem de berço e a boa dentição também. Há 20 anos, a BB Clínica da Faculdade de Odontologia da Unesp de Araçatuba se destaca no compromisso de educar pais para garantir a saúde bucal dos seus próprios filhos. As ações são gratuitas e direcionadas a pacientes ainda recém-nascidos, que podem ser assistidos até os 10 anos de idade. Ao longo dessa trajetória, já passaram mais de 8.500 bebês pelo local e mais de 25 mil consultas foram realizadas. Embora o nosso objetivo sejam as crianças, o como fazer é os pais que vão realizar. Então é um trabalho de educação em saúde bucal para os pais, para gerar a prevenção nos seus filhos. A primeira fase do atendimento da BB Clínica consiste no acolhimento das famílias que são recebidas em uma sala da faculdade, no campus da rua José Bonifácio, onde respondem a um breve questionário sobre a saúde bucal dos bebês, desde os hábitos de higienização e alimentação, até dicas para prevenir cáries nas crianças. Em seguida, os pais assistem a uma palestra educativa
sobre a importância de introduzir e conservar bons hábitos de nutrição e de limpeza frequente da boca para evitar doenças, como a formação de cáries. Em geral, os pais podem elaborar perguntas e já saem do encontro com a primeira consulta marcada para o atendimento prático inicial. A adesão das famílias ao atendimento para bebês é crescente, dada a excelência dos serviços oferecidos pela faculdade. As explicações foram bastante interessantes, sim. Mais uma vez, volto a frisar que a gente não tinha o conhecimento e com a palestra e tudo que foi abordado, vai ficar mais fácil tratar da saúde bucal dos nossos bebês. Da sala de espera, os pacientes são levados pelas famílias às estações de atendimento, onde os alunos de graduação e pós-graduação os esperam para iniciar a consulta. O trabalho preventivo e os tratamentos são supervisionados pelos professores da área de odontopediatria. O pequeno Mateu representa a segunda geração de pacientes da BB Clínica. Ele é filho de Ariane, que também passou por todas as etapas do atendimento que possibilitaram ter uma saúde bucal excelente até a vida adulta. É muito importante, né? Desde o início, ele já ter essa consciência, né? Que ele já vai ter um horário para estar limpando os dentinhos, né? Assim como eu tive, e contribuiu muito para mim, porque não tive problema com cárie. Então, assim, ele vai já acostumar desde bebê, né? Que tem o horário da higienização dele, e para mim é uma grande satisfação mesmo. Encerrada a etapa do atendimento na BB Clínica, os pacientes mirins recebem um certificado simbólico e são convidados a participar do próximo passo de acompanhamento da saúde bucal, a Clínica de Prevenção, situada no campus da rodovia Marechal Rondon. No local, eles são atendidos até os 10 anos de idade. Camila é mãe de duas pacientes atendidas na clínica e rende elogios ao atendimento humanizado da equipe. Eu gosto muito. Passei meu menino mais velho, que hoje tem 11 anos, e assim, nunca tive problema com cárie. Quando eu vejo alguém assim com um bebê, eu falo assim, olha, procura a FOA, às vezes eu dou o telefone, procura tal pessoa, que eles vão te indicar, conseguir. E todos que procuram aqui, graças a Deus, conseguem e gostam muito. A BB Clínica chega aos 20 anos como referência consolidada em atendimento educativo e preventivo, por meio de um trabalho pediátrico que investe na saúde bucal desde a infância, a fim de que a criança se torne um adulto saudável. Para você ter uma ideia, a Organização Mundial de Saúde, ela recomenda que para o ano de 2020, os jovens de 12 anos de idade tenham 1,5 de CPOD, que é um índice que mede a saúde bucal do adolescente, 1,5. Os resultados que a BB Clínica alcançou e que essa pesquisa demonstrou, nós já atingimos, com 4 anos de antecedência, o valor de 1,1. Então, esse é um resultado prático, extremamente significativo e que demonstra que a BB Clínica é uma filosofia que, quando implantada com seriedade e, claro, aguardando resultados de médio e longo prazo, esses objetivos, com certeza, são atingidos. Bom, eu gostaria, nada mais... Nada mais precisa ser dito, né? Só gostaria de agradecer o diretor da Faculdade de Odontologia da Unesp, que está aqui presente, o professor Wilson Roberto Poi, o professor Robson, que é o responsável pela BB Clínica nesses 20 anos, e as professoras Sandra e Rosângela, também docentes da área da odontopediatria. Muito obrigada por esse trabalho que vocês realizam na nossa cidade. As nossas crianças agradecem. E levantar a informação, salientando novamente, que este ano nós vamos ter o 12º Encontro Nacional e o 2º Encontro Internacional de Odontologia para Bebês, senhor presidente, aqui em Araçatuba. Então, é um orgulho para nós recebermos
termos a capacidade de divulgar aí e de exportar conhecimento. Parabéns a todos os professores e funcionários e alunos envolvidos nesse trabalho. Obrigada, senhor presidente. E já pedi para fazer um pequeno vídeo institucional para que a BB Clínica continue sendo divulgada para toda a população, como a Camila disse no vídeo. Requerimento continua em discussão. Os demais vereadores pedem autorização para subscrever. Em votação, a autora, em votação, requerimento. Os vereadores que forem favoráveis, permaneçam como estão. Aprovado. Esgotado o prazo regimental de 30 minutos, encerrando-se o grande expediente, passamos à ordem do dia. Antes, porém, chamamos o vídeo institucional sobre prestação de serviço à população. A Santa Casa de Araçatuba é referência regional de atendimento especializado para aproximadamente 1 milhão de pessoas. Estruturado para atender essa expressiva demanda, com excelência médica e paramédica, o hospital oferece 323 leitos convencionais, 42 leitos de UTI para adultos e crianças, setor de urgência e emergência, centro cirúrgico equipado para cirurgias de todos os portes, além de tratamentos completos de doenças crônicas, como as renais, cardiovasculares e oncológicas. A Santa Casa conta ainda com ambulatório de especialidades médicas e estrutura completa com tecnologia de ponta para o diagnóstico de doenças. São mais de 370 mil procedimentos anuais pelo SUS, número que confirma a importância da Santa Casa de Araçatuba. Câmara de Araçatuba, prestando serviços à comunidade. Do dia. Presidente, gostaria de utilizar 30 segundos aí para três informações de interesse institucional. Com a palavra, doutor. Senhor presidente, por considerarmos aqui Casa de Leis e Casa do Povo, eu acho que cumpre nos prestar informações que interessa ao público. Eu devo dizer que, a partir do dia 30 de junho próximo, está vedado as emissoras de rádio e de televisão transmitir programa apresentando ou comentando ou comentado por pré-candidatos. Também que, a partir de sábado, dia 2 de julho, os pré-candidatos estão proibidos de participar de inauguração de obras públicas. Acho que é uma função nossa prestar essas informações. Também, a partir do dia 2 de julho, os servidores públicos, de modo geral, que pretendem concorrer a cargo eletivo, devem se desincompatibilizar-se dos seus respectivos cargos. São essas informações, senhor presidente. Obrigado. Obrigado, doutor Nova. Primeiro item. Discussão única e votação do projeto de lei número 58/2016 do Executivo Municipal. Dispõe sobre as diretrizes orçamentárias para o exercício 2016 e da outras providências. A Comissão de Finanças e Orçamento emitiu parecer favorável ao projeto e às emendas, considerando que os senhores vereadores receberam na pauta todas as emendas apresentadas pela Comissão de Finanças e Orçamento. Submetemos ao plenário a dispensa da leitura das emendas. Os vereadores e vereadoras que forem favoráveis, permaneça como estão. Aprovado. O projeto e a emenda estão em discussão.
Senhor presidente, só cumprindo a comissão, só um comentário bem rápido. Dizer que todos os trâmites aqui foram encaminhados para casa. Durante o decorrer que teve na casa, nós fizemos audiência pública aqui, abrimos para a comunidade participar. A Câmara também disponibilizou o site para que as pessoas pudessem encaminhar suas sugestões. Então, todos os trâmites cabíveis que foi necessário fazer pela casa. E também agradecer de antemão toda a assessoria técnica aqui da casa que nos auxiliou para que a gente pudesse hoje estar aqui apreciando essa proposta de projeto de orçamento do nosso município. Esta presidência propõe ao plenário que façamos a votação das 10 emendas em globo. Os vereadores e vereadoras que forem favoráveis permaneçam como estão. Aprovada. Em votação, o grupo de emendas apresentada pela Comissão de Finanças e Orçamento. Os vereadores e vereadoras que forem favoráveis permaneçam como estão. Já votou dispensa. Os vereadores e vereadoras que forem favoráveis, permaneçam como estão. Em votação, o projeto em globo com as emendas apresentadas. Os vereadores e vereadoras que forem favoráveis, permaneçam como estão. Aprovado. Verificação. A pedido do vereador Arlindo Araújo, verificação de votação. Vereadora Tiesa, sim. Vereador Rivael Papinha. Sim. Sim. Vereador Dr. Nava. Sim. Sim. Vereador Dr. Jaime. Sim. Sim. Vereador Gilberto Batata Mantovani. Sim. Sim. Vereador Edna Flor. Sim. Vereador Professor Cláudio. Sim. Professor Cláudio, sim. Vereador Cabo Claudino. Sim. Vereador Carlinho Santana. Sim. Vereadora Beatriz. Ausente. Vereador Arlindo Araújo. Não. Não. 9 votos sim, senhor presidente. 1 ausência e 1 voto não. Com 9 votos, aprovado. Consulta o plenário se dispensa da redação final. Os vereadores e vereadoras que forem favoráveis, permaneçam como estão. Aprovado. Pela ordem, senhor presidente. Tem a ordem, excelência. Gostaria de pedir autorização para vossa excelência transformar os meus requerimentos de informações oficiais que seriam apreciados hoje em requerimentos através do 116. Será atendido, vereadora. Esgotada a ordem do dia desta sessão, encerrando a presente sessão, convocando os senhores vereadores e vereadoras para a primeira sessão extraordinária, dia 28 de junho, terça-feira, nesta Câmara Municipal, às 19h. E boa noite a todos.